Olha como minha sense tava, mano. O cara parada tava errando os tiros. E olha como é que ela tá agora. O cara veio aqui, vem, dá a cara. Tem. Só uma na lata. Até no X1, que eu nem sou de jogar X1. Vocês veem que eu nunca trago conteúdo de X1 aqui pro canal. Do nada deu vontade de jogar um X1 pra mexer no HUD, né? Que eu tinha formatado o celular. Apareceu, tem na cara. Gelo demorou 1.000 anos pra ser agachado. Vamos lá de novo, tem na cara de novo. Gelo é rápido demais. É isso, acontece. E bom, o vídeo de hoje vai conter aquela famosa câmera lenta e aqueles famosos prints que eu sei que vocês gostam. Mano, o vídeo tá um pouquinho longo, mas assista ao final, ok? Eu sou de Imperatriz do Maranhão. Comenta de onde é que você tá assistindo. Se você é novo no canal, meu Instagram tá aí, mano. Se você quiser garantir vaga no Instagram, tá o link na descrição. E doadores têm vaga de graça, ok? Segunda-feira vamos botar com o X-Train, ok? O Instagram tá na descrição. Se você souber de alguma menina que joga bem, ou se você é menina, souber que joga bem, que tem interesse em entrar na competitiva, vocês sabem que minha line, veio o desempenho da minha line, como é que funciona. Eu tô com a line feminina treinando a line feminina. Então, se você souber de alguma menina que joga bem, ou se você é menina e joga bem, tem interesse em fazer um teste, me chama lá no Instagram, ok? Meu canal secundário para campeonatos também tá na descrição, ok? Não esqueça de deixar o likezão, comentem sugestões de novos vídeos. Esse vídeo aqui foi muito pedido por vocês, então, mano, deixa o likezão pra ajudar a gente. E bora lá pro vídeo, minha tropa. Bom, o que que acontece? Por que que tem vez que você tá puxando capa, tem hora que não? E por que que varia tanto isso? Mas o porquê, principalmente a pergunta, Lorde, me explica. Tem gente que não consegue literalmente puxar a capa. A cada uma partida, sei lá, ele mata o ser na partida, um é com capa. Então, às vezes, puxa um capa, mas o último tira no peito, que é normal, né? Então, bora lá. Sempre eu já falei, sempre vou falar, capa se puxa com qualquer sensibilidade, ok? O que importa é o posicionamento da tua mira e o posicionamento do teu corpo, ok? Então, como é que eu vou fazer isso? Eu já falei isso, tem muita gente que manda lá no Instagram e tal, e eu vou mostrar tudo pra vocês, como tá posicionando a mira, como tá posicionando o seu corpo em câmera lenta e com prints. Então, o vídeo vai ser bem explicadinho, detalhadamente, ok? Como eu sei que vocês gostam, ok? Então, bora lá pro vídeo, minha tropa. É o seguinte. Primeira coisa que você tem que fazer é aprender a posicionar o teu corpo, ter posicionar o teu corpo, ter controle de disparo. Se tu quiser encaixar aquele famoso três capas, tu tem que ter controle de disparo, ok? Tô vendo aí capinha de 12 graus, pega o bandeirão, tem. Então, como faz para ter controle de disparo, como faz para posicionar o corpo, ok? Primeira coisa, mano, tu vai ter que fazer isso aqui, ó. Vamos lá para as famosas câmera lenta aqui, que eu sei que vocês gostam. Vamos começar com a câmera lentazinha aqui. Câmera lenta não, vamos tirar, começar com os prints aqui, ok? De como que faz para posicionar o corpo e como que faz para posicionar a sua mira, ok? Bora lá, ó, capinha, 111, eita, 177, na lata, bora lá. Bom, primeiro lá, vamos pegar aquele exemplo de M500. Primeiro tu tem que posicionar teu corpo, como tu faz? Beleza, a gente tava trocando ali, eu fui decidir pegar M500, beleza. Pegando M500 aqui, você tem que posicionar teu corpo. Sempre o teu analógico vai puxar para baixo, porque quando você puxa o analógico para baixo, a tua mira vai levantar. Presta atenção agora, o cara ali acabou de aparecer ali. Beleza, meu analógico, olha meu analógico. Beleza, outro print aqui, ó, meu analógico lá, já foi pro outro lado, minha mira já tá vermelha. Eu poderia atirar, poderia, mas não tá 100% reto. Não é porque a tua mira tá vermelha que tu tem que atirar. Meu analógico tá para baixo, ainda novamente tá para baixo. E minha altura da minha mira já que tá um pouco mais alta que minha cabeça. Sempre a altura da tua mira tem que estar na altura do teu cabelo para cima. Da altura do teu cabelo para cima. Porque a mesma altura do teu personagem é a mesma altura do personagem do adversário. Então, posiciona a mira alta. Então, vamos ver agora no próximo print. Ó, vocês estão vendo que minha mira ainda posicionou mais ainda, ok? Ficou puxando um pouquinho mais pro lado e a mira literalmente tá na altura da cabeça do adversário, ok? Tá literalmente ali na altura ali. Então vamos pro próximo print ver, ó. Presta atenção, posicionando meu corpo, tu sempre vai puxar o analógico pra baixo. Só que lembra, quando você for atirar, você não vai puxar, não vai segurar o analógico, tem que soltar, ok? Vamos lá, ó, tá na altura da cabeça. Vocês viram que meu personagem virou um pouco pra esquerda, que eu precisava. Minha mira tava um pouco pra direita, tive que puxar um pouquinho pra esquerda. Agora tá totalmente posicionado. Depois eu vou explicar pra vocês também por que que você não tá conseguindo puxar a capa. Já um dos motivos é isso: a altura da mira e posicionamento do teu corpo. Mas também tem outras coisas que você faz quando você atira que faz cometer o erro. Primeiro ponto é isso aí, ok? A altura da cabeça do cara, vamos lá pro próximo aqui, ó. Ó, comecei a atirar. Vocês estão vendo que minha mira tá ali tamanho na altura da cabeça do adversário? Comecei a atirar, eu só tenho que levantar um pouquinho o botão de atirar, ok? E lembra, quando você for atirar, você clica no botão de atirar e já sobe o dedo. Não clica e depois assim, não. Você faz os dois movimentos ao mesmo tempo. Lembra disso, ó. Tá altura da cabeça, vamos pegar o capa aí agora, ó. Pegou o capa, 247, ok? Consegui encaixar o capa ali. Estou vendo com a analógica, agora eu vou começar a clicar nele, porque eu já sei que pegou o capa, entendeu? Vai colocar o gelo se eu tivesse e tal. Beleza, vocês estão vendo que eu consegui encaixar o capa. Então, Lorde, então me explica como que eu tenho que fazer, então, para fazer o movimento correto. Primeira dica, mano, eu te aconselho muito a tu ir começar numa conta boot mesmo. Pega uma conta boot, faz uma conta boot rapidinho aí, entendeu? Que tu vai cair com boot. Boot vai atirar para lá. Todo play pode ser o melhor play do mundo, entendeu? Quando ele vai atirar, ele vai ficar parado. Ainda mais na distância média, ele vai ficar parado. Todo mundo atira. Então, primeira coisa, lógico, é uma coisa tu jogar com boot, outra coisa jogar com um cara bom.
né? Mas todos vão ficar parados, então, principalmente para tu ajustar a tua mira. Logicamente, se tu tiver com a sensibilidade, cabo se puxa qualquer senso, mas se quiser dar uma reguladinha, dá uma olhadinha nos vídeos anteriores do canal, ok? Mas nesse vídeo aqui, senão você, como tá parando de dar peito, como aumentar a chance de puxar a capa, entendeu? Perder teu controle de disparo e a altura da mira, ok? Então, Lorde, então me explica como é que faz tudo certinho. Você pode começar no modo com boot mesmo, entendeu? E aí tu vai pegando o posicionamento da tua mira, entendeu? Ah, o Lorde falou que é pra me puxar o analógico pra baixo. E aí, quando eu vejo que a mira tá vermelha, eu puxo o analógico pra o botão de atirar pra cima sem o analógico pra baixo. Se o cara tiver na tua esquerda, tu puxa o analógico pra baixo e um pouquinho pra esquerda. Se o cara tá pra direita, tu puxa o analógico pra baixo e um pouquinho pra direita, como mostrei pra vocês. Vocês viram lá nos prints lá, comecei pra baixo, totalmente virei o analógico pra baixo, puxo um pouquinho pra esquerda, entendeu? Cada print foi um pouquinho pra esquerda. Ah, beleza, lógico. Mas aí explica agora pra mim agora uma coisa. Tô no modo contra boot lá, beleza. Então qual é a chance? Se a mira estiver passando da cabeça, o que é que faz? Aí você abaixa geral. Mano, esses capas que vocês estão vendo aí, pra mim é sempre na geral que regula. Sempre regulei. Pra mim geral é geral. É esse capa como eu tô mostrando pra vocês sem utilizar a mira. A R2X é 2X, 4X, 4X, Red Dot é Red Dot. Tem 4. Se tem 4 opções de sensibilidade lá, de miras lá, deve ser as 4, né? Tem gente que diz que a Red Dot é pra também este primeiro. Red Dot é isso aí, ó. Entendeu? Como mostrei. Pra mim é isso aí. Ok? Então é o seguinte. Beleza, então Lorde, me explica os fatores que fazem eu não tá puxando o capa. Tu disse que quando a gente atira também tem alguns fatores, beleza. Um deles, tem vários, ok, mas o primeiro deles, principalmente é o posicionamento do corpo. Tem gente que só vê o cara e já atira. E é um problema, porque tem gente que só atira e nem tá com a mira vermelha. Às vezes você tá atirando com a mira tá branca, por isso que às vezes tu vai atirar a mira, vai lá pro centro. E quando você tá com a mira vermelha, literalmente, o sistema da Garena é que a puxa pro peito, entendeu? Então por isso tem que puxar o botão de atirar pra cima, beleza. Aí beleza, Lorde. Então já tá tudo certo aí, já tô baixando a sensibilidade, aumentando a sensibilidade, a mira tá no peito, beleza, mas ainda tô errando algumas coisas. Quais são as outras coisas que você pode estar errando com toda certeza que tu não tinha puxando o capa? Tá tirando com a mira quando não tá vermelha, já passei isso pra vocês. A tua mira tá baixa. Até é interessante tu colocar até o botão do pet. Sabe o botão do pet, o botão de emoji, tu coloca da altura da tua mira pra tu ver se tua mira tá na altura da cabeça. Pode vir, ó. Eu nunca tiro de primeira. Eu vejo o cara, dou uma paradinha, entendeu? Espero. Sempre dou um delay tipo de um segundo pra poder atirar. Nunca tiro de primeira. Eu espero o posicionamento. É que no X1, X1 vocês sabem, quem geralmente atira primeiro é que se ferra, né? O outro espera no analógicozinho e já era. Então, e outra coisa, quando você for atirar, você tem que lembrar de uma coisa, tropa. E é muito importante isso. Quando você for atirar, você não pode clicar no botão de atirar e só depois subir. Não, você tem que fazer os dois movimentos ao mesmo tempo. Como tá mostrando na câmera lenta aí, ó. Você fazer os dois movimentos. Apareceu o cara, aperta o botão de atirar e já atira. Vocês estão vendo aí, eu sempre antes de atirar. O cara tá na minha esquerda, puxa o analógico pra esquerda, por exemplo. Apareceu o cara, aquela na minha esquerda, puxa o analógico pra esquerda, entendeu? Até a mira ficar vermelha, a mira ficou vermelha. Eu faço o movimento de atirar. Se o cara tiver ainda mais pra minha esquerda, tu puxa reto e um pouquinho pro lado que o cara tá, pro lado esquerdo. Ou puxa reto um pouquinho pra direito, pro lado direito. Vocês têm que lembrar uma coisa: puxar a capa não é só subir o botão de atirar, não. Se o cara estiver correndo pra tua esquerda e tu só apertar reto, tu vai tirar e sair atrás. Tu tem que fazer o mesmo movimento do botão de atirar, é o mesmo movimento do corpo do adversário. Lembrem sempre disso, ok? E bom, é isso. Espero que tenham gostado do vídeo. Mano, se gostou do vídeo, compartilha, deixa o like. Tamo junto. É nóis. Até o próximo vídeo. Não esquece de deixar o likezão. Comentem sugestões de novos vídeos. É isso. Tamo junto. É nóis.